Em nome de toda a equipe do Cine System Plus, eu gostaria de pedir as minhas mais sinceras desculpas por ter feito aquele assassinato à língua japonesa que eu fiz no pós-créditos do último programa. Shino ataru sakashimi o shiteshizu kake no boru kimi no daeta shiwa waze inori ono ni. Mil desculpas. Mas está começando o Cine System Plus. Olha a vinheta. Seja bem-vindo a mais um Cine System Plus, o programa do mundo geek, o programa do mundo pop. Eu sou o Gabriel Cruz e você já sabe, não é? Se inscreve no canal, ativa as notificações, dá aquele like no vídeo e siga o Cine System nas redes sociais. E no programa de hoje vamos levantar um fato que há 20 anos atrás, no ano de 2001, foi lançado nos cinemas o longa A Viagem de Chihiro. E por isso, hoje nós vamos falar do estúdio Ghibli, ou Ghibli, para quem gosta mais, né, de falar o correto. Mas antes de falar, eu quero saber se você já conhece o nosso Clube da Pipoca. Sabia que a Cine System possui um clube exclusivo de vantagens? O Clube da Pipoca foi criado exclusivamente para os amantes do cinema. E a matemática é básica. Você compra e ganha. Simples, não é mesmo? Ah, e tem mais. Os seus pontos nunca expiram. Tem pipoca quentinha por nossa conta. E além disso, você pode ganhar outros prêmios especiais, como convites para pré-estreias, brindes exclusivos de filmes e muito mais. Junte-se a nós, seja membro do Clube da Pipoca. Cadastre-se através do nosso site e aproveite. Cine System é cinema além do filme. Muito bem, antes de começar esse programa, eu acho que é importante deixar claro algumas coisas. É muito comum quando a gente fala do mundo pop, quando a gente vai falar em animação japonesa, a gente usar especificamente o termo anime ou anime. E o grande problema do senso comum é chamar toda e qualquer animação japonesa de anime. E não é bem essa a realidade. Você deve se lembrar quando eu falei sobre os estúdios Hanna-Barbera, aliás, se você não viu, por favor, dê uma olhada nesse programa que tá muito legal também, quando eu comentei sobre a UPA e a animação limitada. E como essa técnica de animação favoreceu a criação de séries e séries de animação para TV. Pois bem, essa técnica, ou seja, que você tem uma animação que não se mova tanto, onde os personagens são divididos em pedaços e tudo mais, foi amplamente explorada e trabalhada pela indústria da animação japonesa. Indústria essa que começa a crescer exponencialmente depois da Segunda Guerra, justamente quando também vem o grande Osamu Tezuka e cria essa estética que a gente conhece como desenho japonês, de olho grande, que na verdade são olhos expressivos e tudo mais. Pois bem, quando a gente fala de anime, estamos falando desse fenômeno de animação japonesa que explora, usa e abusa da animação limitada. Ou seja, é uma animação que é feita em massa, industrial, é uma linha de produção completa. E que permitiu ao mercado de animação japonês ganhar o seu lugar ao sol pelo mundo. Porém, quando falamos de Hayao Miyazaki e falamos de Estúdio Ghibli, nós estamos falando de uma nova proposta de animação japonesa, que não é o anime, que não é essa animação parada, que não é essa animação completamente, digamos assim, limitada. E para entender isso, a gente precisa olhar qual é a história desse grande artista do Japão. Hayao Miyazaki nasceu em 5 de janeiro de 1941, e sua família teve uma ligação um pouco indireta em relação à Segunda Grande Guerra. Afinal de contas, o pai de Miyazaki era diretor da Miyazaki Airplanes, uma empresa familiar que foi responsável pela produção de muitos dos aviões que foram usados pelos kamikazes durante a guerra. E esse fato na história de Miyazaki justifica a grande paixão que ele tem por aviões. Pois muito bem, apesar de ter se formado em ciências econômicas, Miyazaki sempre ficou muito impressionado pela obra do mestre Osamu Tezuka e sempre sonhava em querer trabalhar com desenho. Além de tudo, era um artista exímio, desenhava muito bem. E sentiu no seu coração assim, o desejo de querer trabalhar com animação, mesmo sendo um cara formado na área técnica, na área das exatas. Além de ser apaixonado pelo trabalho do grande Osamu Tezuka,
ele também teve muitos contatos com grandes obras e grandes autores do mundo ocidental, como Tolkien, Philip K. Dick, Arthur C. Clarke. Então, esse desejo dele de querer contar histórias e trabalhar com desenho fez com que ele começasse a sua vida como um intervalador na Toei Animation. Então, sim, o primeiro contato de Miyazaki profissional com animação foi numa empresa que produz anime. E lá, ele conheceu duas pessoas que foram muito importantes para a vida dele: Isao Takahata, que mais tarde viria a ser o sócio dele no estúdio Ghibli, e Akemi Ota, que viria a ser a sua esposa. E foi justamente esse corre-corre do dia a dia como um intervalador de um estúdio de animação que fez Miyazaki pensar que esse esquema de animação limitada, esse esquema de animação industrial, não era exatamente o que ele estava buscando para a vida dele. Não como artista de animação. Então, por isso que é muito importante a gente aqui fazer essa separação entre a animação japonesa, propriamente dita, e exatamente o anime, que é uma parte da animação japonesa, mas não é a animação japonesa como um todo. E digo isso porque, justamente, Miyazaki e Takahata resolveram juntos fundar o estúdio Ghibli. Um estúdio onde o processo artístico, onde a valorização desse processo é muito mais importante do que a produtividade ou a velocidade que as coisas têm que ser feitas. A proposta dos dois é que o estúdio Ghibli servisse como um vento que varresse a cabeça dos artistas. E a proposta deles no Japão deu tão certo que começou a ganhar vários seguidores. E o primeiro trabalho que vai marcar a carreira de Miyazaki é um mangá chamado Nausicaä do Vale do Vento. E o seu primeiro desafio foi tornar esse mangá um filme de animação. E aí, já nele, nós podemos ver algumas características dos filmes de Miyazaki. Primeiro, o fato que o Miyazaki sempre tem uma preferência por utilizar protagonistas femininas nos seus filmes. E nunca é aquela figura, aquela princesa que tá quieta, que tá paradinha ou que vive de forma passiva. Não. É sempre uma personagem que tá trabalhando, que é ativa, que é protagonista de sua própria vida. Miyazaki também, com Nausicaä do Vale do Vento, traz também uma mensagem ecológica, uma preocupação com a forma como estamos vivendo a vida, já que ele fala de um universo que está sendo contaminado por um fungo terrível que é gerado pela poluição e tudo mais. Outra característica forte dos filmes de Miyazaki é a forma como ele gosta de retratar pessoas que fizeram parte de sua vida como vários de seus personagens. Como, por exemplo, em Castelo no Céu, onde Miyazaki retrata sua mãe como uma senhora, mama, que toma conta da família, mas pessoa de personalidade forte e tudo mais. E não dá para negar a própria vivência que ele teve na sua infância em Meu Vizinho Totoro, quando ele retrata na personagem Mei a própria história. A Mei, que é a menininha, que é a irmã menor do filme, tinha exatamente a mesma idade que Miyazaki tinha quando ele teve que se mudar para o interior do Japão porque sua mãe estava sofrendo de tuberculose. Toda a história de Meu Vizinho Totoro tem como pano de fundo o fato que a mãe das meninas está internada no hospital enquanto elas estão lá vivendo e descobrindo aquele universo daquela cidadezinha que elas estão morando. Como eu já falei aqui também, Miyazaki possui grandes paixões por aviões e uma das maiores homenagens que ele fez a essa paixão dele foi em Porco Rosso. Série de fatos interessantíssimos sobre o estilo de obra de Hayao Miyazaki. Primeiro, o filme tem um porco como protagonista. Miyazaki também gostava muito de porcos. Segundo, você tinha a representação de trocentos aviões que também estavam presentes numa cidade no mar Mediterrâneo, na Itália. Outra grande paixão de Miyazaki, a cultura italiana. Aliás, tanto é muito marcante essa presença, essa paixão de Miyazaki na cultura italiana, que você vai ver uma referência a ele no filme Luca, que foi recentemente feito pela Pixar. A cidade de Porto Rosso não se chama Porto Rosso à toa. Outro aspecto muito interessante no filme Porco Rosso é justamente que você não sabe exatamente quem é o herói, quem é o vilão, se há um herói ou vilão. Isso também é uma outra característica marcante nos filmes de Miyazaki. O que vai levar também a outro fator interessante: o processo de criação do Miyazaki. Ele não trabalha exatamente um roteiro de começo, meio e fim, para depois produzir, fazer o storyboard e tal. Não, no seu processo criativo, ele começa com ilustrações do que ele imagina que vai ser aquela história. E daquela ilustração inicial, ele começa a desenvolver o roteiro da história, junto com seus artistas e tudo mais. E é por isso que não só nos filmes do Miyazaki, mas nos filmes dos diversos diretores do estúdio, a gente sempre vê um filme que é um pouco mais, digamos assim, contemplativo. Um filme que você mais admira a arte que está em torno dele, né? A arte está
ali, a técnica está ali também contando a história, né? Ela não está ali a serviço da história, mas ela está contando a história junto com o filme. E esse trabalho foi crescendo cada vez mais e mais, até que em 2001 sai A Viagem de Chihiro e esse filme é indicado ao Oscar. E vence o Oscar do ano seguinte. E como legado, esse trabalho que o Estúdio Ghibli fez, não só em filmes do Miyazaki, como Ponyo, como o serviço de entregas de Kiki, mas também como Conto da Princesa de Kaguya, do Takahata, é que vai inspirar muitos outros artistas japoneses. Como, por exemplo, Katsumura Otomo, que fez o Akira, e Satoshi Kon, que fez Paprika e Tokyo Godfathers. Trabalhos que, junto com o Estúdio Ghibli, vão muito além das técnicas da animação limitada do anime. E se você não conhece a vasta obra do Estúdio Ghibli, a vasta obra desses artistas que eu aqui também citei, convido você a conferir. Procura, assista, mas olha, não vai ver esse filme como você tá indo ver um filme da Disney ou da Pixar. É um filme para sentar, para admirar, para contemplar, para você olhar cada quadro, cada cena, tudo feito com cuidado, tudo feito com uma movimentação muito diferenciada do que você vê nos costumeiros japoneses para ver. E é comemorando os 20 anos da Viagem de Chihiro que eu encerro mais um Cine System Plus, o programa do Mundo Geek, o programa do Mundo Pop. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações, dar aquele like no vídeo, seguir o Cine System nas redes sociais e seguir o meu Instagram e o meu TikTok, Beluga Studio. Então é isso, pessoal. Eu sou o Gabriel Cruz e nos vemos na próxima terça-feira. Tchau! Certo, eu talvez vá ligar pro Marcelo, porque sem equipe tá complicado, né? Vou ligar pro Marcelo então.